Thank you.
operação policial. Safo, faça você mesmo. Nós. Serra de Itabaiana, cemitério clandestino de cavalos. James Joyce. Itabaia náusea. Geração Shopping Centers. Dondocas. Sucumbidos pelo capital. Mas evitamos treta.
to the void. Esse som aqui é um poema do Augusto dos Anjos. O grito. O grito. Grande Augusto dos Anjos. Aí, agradecendo aí mais uma vez a galera da organização, paciência, todo mundo barulho aí. Dando teu chefe. Tiramicídio. Cabeça do bolso rolando no asfalto. Resistência indígena. Resistir é preciso. Quem quiser pode ficar à vontade aí, subir no palco, fazer o que quiser aí, falou? Universidade Pública. É. Cota para negros. Vou parar,
de música. É, no caso, vai aí. É meu caralho, já foi. Destrua os nossos bassistas. Yeah.